O gerente regional da Secretaria de Estado da Fazenda em Parnaíba, Luiz Araújo Passos, denunciou à reportagem da TV Costa Norte que criminosos estão utilizando o programa Nota Fiscal Piauiense como pano de fundo para aplicação de golpes. Pelo menos 3 pessoas já compareceram à sede do órgão, no centro da cidade, para relatar que foram abordadas com falsas promessas de receber a premiação. O gerente da Cefaz alerta ainda que os prêmios distribuídos pela nota piauiense são de R$ 100, R$ 250, R$ 500, R$ 1.000, R$ 20.000 e R$ 50.000. Ele explica como funciona o golpe. Você compra com nota, coloca o CPF na nota fiscal e vai concorrer a prêmios. Quais são os prêmios? De R$ 100, de 250, de 500, de 1.000, de 20 mil, de 50 mil. É, a pessoa ganhando, a gente não, dificilmente a gente vai atrás da pessoa. A pessoa precisa verificar no site se ganhou o prêmio ou não. Mas o que está acontecendo? Esses malfeitores, eles estão ligando para a pessoa, dizendo que as pessoas ganharam um prêmio de R$ 7.000. Nem existe prêmio de R$ 7.000, como falei. Bem, mas ela liga para a pessoa de celular e a Cefaz dificilmente liga, mas quando liga é de telefone fixo. Então, liga de celular para a pessoa, dizendo que a pessoa ganhou R$ 7.000. Convence a pessoa de ir no banco e lá dar dados para a pessoa digitar na conta. Acaba convencendo a pessoa nesses dados, esse número, acaba, a pessoa mais incrédula, ela acaba transferindo o valor para a conta deles. É o que está acontecendo. Já tive denúncia de 3 pessoas, que eles tentaram pedir a pessoa transferir dinheiro para a conta dele. Para outros, falando que tem uma taxa. A gente não cobra taxa. E aqueles que eles notaram que são menos informados, eles tentam fazer a pessoa transferir dinheiro para a conta deles. É necessário desconfiar de qualquer promessa de recebimento de outro valor. A Cefaz também não costuma ligar para contribuintes, muito menos utilizando o celular. A principal dica para não ser lesado é conferir no site da Nota Piauiense e verificar se seu nome consta na lista de ganhadores. Primeiro, só vai concorrer ao prêmio quem se cadastrou. Se cadastrou com o CPF, com o e-mail, esse vai concorrer ao prêmio. Se alguém ligar, dizendo, oh, você ganhou na Nota Piauiense, não converse. Vem até a agência. Se a pessoa não souber verificar lá, vem até a agência que a gente tem como verificar se a pessoa ganhou ou não. Agora, se te ligar, dizendo, oh, você ganhou R$ 7.000, é golpe. R$ 7.000 não existe. Você tem que estar informado, você tem que verificar. Se você não souber verificar no sistema, primeiro você tem que estar cadastrado, como eu falei. E se você não souber verificar no sistema, vem até a gente que a gente verifica.